Oyster. One night.
We'll be right back.
nas minas. As minas estão muito boas. Foi uma boa ideia, as minis. Vai aparecer no quintal dos espanhóis. Acho que a água está muito fria. O jornalista tem que aparecer também, não é? A água, além de estar muito fria, o jornalista é um dos sítios onde nós passamos, a água tinha um cheirozinho assim. Era mais quente, era? Mas tinha um perfumezinho estranho. É. Não posso dizer, não é? Mas está tudo normal. Todos! Oi! Olha aí! Apanhar aqui os chaparros todos! O Nuno é o pior! Se quiseres uma mini, apague! Agora é a minha vez de pagar! É, olha, até vai! Vai uma mini que já estou a pagar! Abre uma mini para este rapaz aí! Então olha lá, tu vais a casa. Sim. É a malta da Specialized. Especialmente pretas, né? É a nossa seleção. Eu gosto delas de qualquer cor. Opa, 20 km, 3 cervejas, está uma média boa. Está uma média boa. Estou um bocado triste. Estou um bocado triste, já me disseram que no próximo abastecimento já não há cerveja. E isso é que eu acho que é uma descida na qualidade e temos de ter uma conversa aí com... Falar com a direção. Falar com a direção. Sempre o que é que se passa. Estás a ouvir, Tina? Mete aí no camel. Prende aí no camel. Mas também acho que ia haver mais diversidade. Há pessoa que gosta de whisky, é pá, quer dizer. Prendinho. Está mal, está mal. E falta bolso, falta bolso. Não há condições. Este é um corral. Eu sei que é. O que é que vais responder? Então, Rui, a malta dá a sua vez. Eu tenho uma. É minha. O que é que está? Não. Já vi aqui a minha. Olha, lá está. O que é que tu achas que está aqui numa mesma coisa? Vai tentar, homem. Tu não dás aqui, gajo. Caguei as várias pessoas. Filma a cima de onde é que os gajos. Caraca, que eu vou tirar, mas eu vou meter 40. Dá cá, mete isso aí no cu. Isso é bom, é para o hálito. Meter 40. Hoje não há peixe para ninguém. Até depois abrem isso com o quê? Com os dentes? Não, há uma na outra. Uma na outra. O gajo trabalha nas obras, sete anos no verão, a trabalhar. Como é que está mais um bocadinho? Dente, calor, com aquela merda. Devagarinho. Está mesmo para ele. Um bocadinho cansado, mas... Faz bem? Faz. É um bocadinho duro aquela parte da lema, principalmente. Não, não tiram do cu da selina. Se tirar o cu da selina, mas pronto. Já me pega mais fácil, muito bom. É um percurso. Não se sobe muito, mas. Não se desce muito, mas também não se sobe muito. Acho que é um bom percurso. Pai. Que combate, cara! Libera vamos agora juntos? Está bom, está bom percurso ao espetáculo. Críticas. Pá, críticas deixou-se para este gajo, manado. Ei, mas é muito mal. Foge, nunca mais ninguém o pega. Fuge aquele bando aí. Mal, ao contrário do ano passado, e a banda morreu abaixo. Está bom. Até aí críticas, ah? Não. Hoje está bem bom. A malta está com medo de fazer críticas, mas pronto.
Thank you.